Nós tivemos uma conversa com o Mercadante essa semana e cobramos o fato de que não tem ainda uma proposta para os trabalhadores. O prazo do dia 31 de julho que o governo tinha colocado de forma unilateral, ele mesmo não foi capaz de cumprir esse prazo colocado. Eles ficam tentando jogar uma categoria contra outra, que só tem proposta para nós, depois uma solução para a greve do Andes. Nós entendemos que está equivocada essa situação e que tem que ter uma proposta, uma negociação para os trabalhadores a ser apresentado de forma urgente. O governo ficou de apresentar uma proposta, talvez agora, entre 13 e 17 de julho. Nós achamos que é muito ruim, porque ele deixa pouco prazo para negociar, porque a gente se aproxima do prazo final da lei orçamentária anual, que é 31 de agosto, mas ainda assim estamos dispostos a isso, fazendo pressão. E no dia de hoje estamos com uma vigília lá no planejamento, que uma comissão de parlamentares da Comissão de Educação da Câmara está sendo lá recebida, com o ministro Miriam Belchior, para discutir nossa situação. Então nós estamos orientando manter a greve, fortalecer as ações e tentando ver se até o dia 13 a gente consegue de fato ter uma proposta construída junto ao governo para a partir daí de fato estabelecer uma negociação com os trabalhadores. Olha, na verdade, de semana passada para cá nada avançou. Nós tivemos um grande ato no dia 18 com todas as entidades do serviço público que foi exibido com o governo, e a posição do governo era que no dia 31 estaria dando uma resposta ao conjunto de todos os servidores públicos. Não ia dar separado, mas ia apresentar no dia 31. Infelizmente, no dia 31 o governo cancelou todas as reuniões e colocou que vai estar apresentando entre o dia 13 e o dia 17. Nós entendemos que com isso o governo dá a impressão que não quer resolver o problema dos técnicos administrativos e também do conjunto dos servidores públicos. Com isso, a gente espera que o governo apresente de fato alguma coisa, tendo em vista que nós temos o calendário, né, em curso aí para começar as aulas. E com essa decisão do governo, fica prejudicado todos os estudantes, porque se o governo não apresentar proposta nenhuma, a greve continua. E aí não é uma greve apenas da Universidade de Brasília, é de todas as universidades e mais todo o segmento do serviço público. Hoje nós temos aí mais de 350 mil trabalhadores do serviço público paralisados em todo o país, porque o governo não apresentou nenhuma proposta para nenhuma categoria.